desert, and I'm longing for my home. All my dreams have gone astray. When I'm stranded in the valley, and I'm tired and all alone, it seems like I've lost my way. I go running to your mountain, where your mercy sets me free. You are my strong tower, shelter. Sei lá, é um momento de muita alegria, né? De estar com os amigos aí da faculdade, todo mundo. Nossa, um imenso prazer, né? Estar desfilando aí pra galera. E essa recepção? Nossa, foi bom demais. É, dá até um incentivo a mais, né, pra correr melhor cada dia mais. E como que foi o desafio lá em Brusque? Nossa, o desafio foi alto, porque o nível lá tava muito forte. Por causa que a categoria tem 6 idades numa categoria só. E graças a Deus fui em primeiro lugar. E hoje você tá comemorando? Bicampeão brasileiro. E o primeiro do ranking? Sim, o primeiro do ranking. Vai continuar assim? Se Deus quiser, vamos. Tá bom, então. Tem algum agradecimento mais a fazer? Agradecer a galera da Educação Física da Faculdade La Salle, a Academia Mega Fitness e minha família toda. É isso aí. Ei! Quem é aqui? Vitor, quer dizer que realmente vale a pena incentivar o esporte? É, com certeza. É uma prova de que a adolescência, a juventude, pode voltar a atenção para o esporte, pode sonhar e que há a possibilidade de realizar. E isso nos deixa cheio de orgulho, porque o André Vitor, ele está fazendo um curso de licenciatura em Educação Física, ele vai se tornar professor de Educação Física e, ao mesmo tempo, ele se torna uma referência como professor e como atleta, como uma pessoa que correu atrás do sonho e que está realizando. E com isso ele comprova que as pessoas que se dedicam àquilo que elas querem, elas conseguem seus resultados. Ninguém está dizendo que as coisas são fáceis, mas com esforço, com dedicação, com empenho, com um treino sério, as conquistas aparecem, como no caso do André Vitor, como no caso de outros acadêmicos que também se dedicam a outros esportes, como o taekwondo, como o vôlei, como o futsal. Então, isso para nós é uma prova de que, com dedicação e empenho, a gente consegue chegar nas nossas conquistas. You are my strong tower, fortress.